uma história que eu acho que você desmentiu. Eu queria ver agora pra desmentir mesmo. Sobre matar um cara que tava roncando na cela. Não, isso aí não é verdade. Isso aí o delegado e o escrivão, um bafo de pinga na minha cara, falou, por que você matou o cara, Pedro? Aí eu peguei e falei, porque roncava muito. Mas não foi isso. Porque eu estava com visita íntima, né? E eu tinha vindo do anexo Taubaté para sumariar. E no caminho, fomos lá em Aparecida, peguei mais um preso lá. O preso veio junto comigo. Como cheguei um dia de sexta-feira, no outro dia era sábado, pôs ele junto comigo na cela até chegar segunda-feira. Ele ia na terça, não, na segunda ele ia por fora e eu ia na terça, né? E nessa foi uma amiga me visitar, que o guarda me conhecendo, não tem problema não, pô, lógico que o senhor sabe que não, ninguém é louco. Aí pôs a minha visita na cela. E ele ficava atrás do quieto assim. Olhando. Mas você matou esse na faca também? Matei na faca. Peguei a faca do faxina, trouxe pra mim do pavilhão, né? Porque o hospital é fora da penitenciária. É dentro da penitenciária, mas fica na frente, né? Trouxe, ele nem viu eu pegar a faca, peguei pelo guichê. Aí matei ele sentado. Ele nem viu. Nem viu. Eu vi ele estava entrando, mas me deu trabalho. Deu trabalho, porque eu já tinha cutucado o coração, o bobo dele, que é o coração, né? Você furando o coração, enquanto tiver uma gota de sangue, ele tá de pé. É? Opa, entendeu? A não ser que pegue na bexiga. Aí cai. Mas se pegar no bobo, ele não cai não. Enquanto tiver uma gota de sangue, ele não cai. Já teve um combate assim que você pensou que ia morrer, que falou, eu vou perder pra esse cara aqui. Tipo, de faca, você brigando com o cara e falou, esse aqui tá dando muito trabalho. Já teve um assim? Já teve. Mas a gente dá sorte, né? Sim. Eu tive muita sorte. Tive sorte não. Deus me ajudou bastante. Porque já tentaram matar, eu perdi até a cor. Como assim? Perdi até a conta várias vezes. Ah, tá. Porque o cara que eu já matei tem amigo, às vezes tem primo, tem parente, entendeu? Tem vingança, É. né? Já vieram de monte assim, tipo 3, 4 pra cima de tu? 3, 4, já vieram de punhado. 3, 4 é pouco. Mas tudo com faca também? Tudo de faca. De faca. Então tu é bom na faca, né? Porque pra vir um monte na faca e levar todos, rapaz, Não é que os caras geralmente, não manja. quando vem atacar você, se vir sozinho é problema. Entendeu? Que é cara homem, cara guerreiro. Mas se vem, passou de um, é todo medroso, um confiando no outro. Ah, entendi. Aí um fica... Já arranca a cabeça de um, o outro já vai sair correndo. Mas outro Aí já você tem que corre. correr atrás. É. É que pra gente é um pouco diferente ouvir isso, entendeu? Mas é verdade. Pô, se você fala para o pai, Pedro, nós dois tá mais. Antigamente tinha. Falei, é mesmo, cara? Poxa, por quê? Né? E então, nós tá mais. Tá? Vamos trocar aí. Se é detenção, ele vai pra rua 10. Talvez troca ali na galeria mesmo. Né? Se é penitenciária, já troca lá no pátio. Né? E. Mas não corre, né? Não, para correr não. Se você correr de um combate antigamente, no outro dia você não era o mesmo mais, você não era mais. Não é mais criminoso, não. Igual a história do meu pai. Meu pai tava com minha irmã no bar, vinha um cara e mexia. Meu pai, para de mexer com a irmã dele, minha tia, né? O cara mexia de novo, mexia de novo. Meu pai pegou ele e jogou. O cara voltou com um facão. Aí todo mundo, corre, Tiburcio, corre, Tiburcio. Ele falou, não vou correr. Ele saiu pra fora do bar, ficou tentando tirar uma estaca, que é roça, né?